Olá pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é deste barradinho, feito com a linha na cor salmão. Um barradinho simples, fácil e rápido. Fiz ele com quatro carreiras, mas uma carreira é só de correntinhas. Então, ele é bem econômico também. Ficou assim o barradinho. Pode ser utilizado qualquer tipo de linha de algodão, linha de seda. Fazer em pano de prato ou em outras peças, ele fica bem retinho nas beiradinhas. E o caseado para fazer este barradinho eu contei 3 espaços, de 3 espaços, mais 1 espaço no início da carreira. Então, aqui no início tem que começar contando 4 espaços. Aí vem contando de 3 em 3 espaços até o final do pano. Vou deixar fixado no primeiro comentário a quantidade necessária de caseado para qualquer tamanho de pano. Então, se tiver alguma dúvida, é só olhar no primeiro comentário, que vai estar fixada a quantidade. Vou utilizar linha na cor salmão, com o Tex 295 e agulha 1.75. Um pano de amostra com o caseado que já tem passo a passo no canal, caseado com 3 correntinhas. Mas quem está acostumado a fazer com 2 correntinhas e dá certo, pode fazer com 2. Neste paninho eu fiz 4 espaços no início e 2 grupinhos de 3 espaços. Fiz na frente do pano e vou virar atrás do pano para começar a primeira carreira. Virei aqui atrás, já estou com a linha prendida aqui no ponto baixo do canto, venho no mesmo espaço. Puxo uma laçada e vou fazer um ponto baixo. Fiz o ponto baixo bem no cantinho, venho dentro do espaço e faço mais 2. Em cima do ponto, faço mais 1. Então, eu fiz 4 pontos baixos, que aqui no espaço coube de 2 dentro, um que eu já tinha feito no cantinho e um em cima do ponto. Vou subir 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Subi 6 correntinhas e vou pular 2 espaços. Se vê que vai ficar esticado, pode fazer mais uma. E se ver que aqui o espaço cabe mais um ponto baixo, se for maior que o meu, pode fazer mais um ponto baixo aqui também.
Então, fiz seis correntinhas, pulo dois espaços, no ponto faço um ponto baixo, dentro do espaço, dois pontos baixos, no ponto, um ponto baixo. Então, fiquei com quatro pontos baixos e essa alça. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pulo dois espaços no ponto, um ponto baixo. No espaço, dois pontos baixos. No ponto, um ponto baixo. Eu subo seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Pulo dois espaços no ponto, um ponto baixo. E sobrou um espaço. Que no final, que eu faço dois pontos baixos. E um ponto baixo no canto. Então, a sequência da carreira é essa. Começa com quatro pontos baixos e termina. Vou virar na frente para fazer a segunda carreira. Então, virei aqui na frente e vou subir uma, duas, três correntinhas. Fazer uma laçada e aqui dentro do espaço da alça eu faço quatro pontos altos. Faço três correntinhas de espaço e mais quatro pontos altos. Então, fiz três correntinhas de espaço aqui no meio, porque eu quero que o barradinho fique bem altinho no meio. Então, fica esse biquinho fazendo três correntinhas. Daqui, terminei os quatro desse lado, já faço a laçada, pulo esses pontos baixos e venho na próxima alça. Faço quatro correntinhas, quatro pontos altos, aliás, três correntinhas e mais quatro pontos altos. Sem fazer correntinhas, faço a laçada, pulo os pontos baixos e venho no na alça. Faço quatro correntinhas, quatro pontos altos, aliás. Agora eu faço três correntinhas e mais quatro pontos altos. Cheguei aqui nessa última alça, já fiz os pontos altos e aqui eu tenho os pontos baixos. Então agora não vou fazer correntinha, faço uma laçada e venho aqui nesse último ponto baixo e faço um ponto alto. Esse ponto alto equivale a essas três correntinhas que eu subi aqui no início. Ficando assim essa segunda carreira, aqui na frente. Vou fazer a terceira carreira atrás. Então, virei, já subo uma, duas, três correntinhas, faço a laçada e agora vou pular dois pontos altos. Aqui no início, eu vou fazer os dois últimos. Dentro do espaço, faço mais dois, três correntinhas e mais dois pontos altos dentro do espaço. Aqui desse lado, faço os dois primeiros. E vou pular os dois últimos. Então, eu vou continuar com quatro pontos altos de cada lado. Pulo esses dois últimos, faço aqui a laçada sem fazer correntinhas,
Já venho no segundo motivo, pulo os dois primeiros pontos e faço os dois últimos. E faço dois no espaço. Então, a carreira vai ser assim até o final. Fiz os dois no espaço, faço as três correntinhas. Despaço mais dois. E faço os dois desse lado, os dois primeiros. E vou pular os dois últimos. Então, vai ficando assim. Esta terceira carreira aqui atrás. Cheguei aqui no último, já fiz os pontos altos aqui no leque. E aqui eu vou terminar a carreira. Então, não faço correntinhas, faço uma laçada e venho nessa terceira correntinha. Não em cima do último ponto, na terceira correntinha. Que eu quero que fique bem retinho na beiradinha. Então, fica assim. Viro na frente. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Uma laçada e venho, pulo os dois primeiros e faço os dois últimos. Dentro do espaço, eu faço dois pontos e agora vou fazer um ponto tombadinho. Quem não quiser fazer o ponto tombadinho, pode fazer um picô. Então, subo uma, duas, três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e em cima aqui do último ponto, eu faço mais dois pontos altos. Faço uma laçada e faço dois pontos altos dentro do espaço. Então, fiquei com o ponto tombadinho. E aqui os espaços iguaizinhos, os três aqui nessas três últimas carreiras. São três correntinhas e o ponto tombadinho. Se quiser fazer um picô, também pode fazer. E aqui nesses dois primeiros eu faço dois pontos altos e vou pular os dois últimos. Sem fazer correntinha, já faço a laçada e venho no próximo motivo. Então, agora só vou repetir o que eu fiz aqui no primeiro. Então, já cheguei no último motivo. Ficar assim, está ficando assim a amostra. Aqui no final eu vou fazer, sem fazer correntinha, faço uma laçada. Eu não venho nesse último ponto, venho na terceira correntinha e faço um ponto alto. Faço uma correntinha, corto a linha. Para arrematar a carreira, essa ponta da linha é só esconder bem por trás dos pontos, ficando assim a amostra. Fica um tamanho bom, não fica pequeno. Dá para fazer vários barradinhos desse no dia, porque é fácil e rápido. Se vocês gostaram do vídeo, deixe joinha e até o próximo vídeo.